sua família e os amigos se refrescando, brincando, mergulhando, relaxando nessa piscina e passando momentos e confortável, ela tem pia, fogões, forno a gás e outros equipamentos.
lembrando que todos esses móveis ficarão na propriedade. Esse sítio está à venda por R$ 600 mil. É muito bonita essa propriedade, não é mesmo? Se você gostou e quer conhecer mais de perto esse sítio, agende uma visita. Mande um zap para nós. Os números dos telefones estão na descrição deste anúncio.